Hoje é dia de muita obra. Meus amigos, depois de quase 2 anos viajando nessa van, muitas estradas, 50 e tantos mil quilômetros rodados, América do Sul, todos os Estados Unidos, Canadá, chegou a hora de uma grande reforma e a lista é grande. Depois de muita estrada e história para contar, chegou a hora de uma boa reforma na nossa casa. E a lista de tarefas é complexa. Primeiro, a gente vai trocar as baterias da casa. Depois, arrumar a claraboia que não tá funcionando direito. Aí vem transformar a nossa Starlink em 12 volts, instalar uma caixa para armazenar coisas no teto e colocar para funcionar um novo equipamento para nossa internet. Fixar a nossa cesta de fruta, instalar uma rede de proteção e um suporte para nossa mangueira. E aí, por qual item da lista você quer começar? Eu não tenho nem ideia. Eu acho que eu vou arrumar primeiro essa aqui. A bateria é o que eu mais tenho medo. Eu acho que eu quero primeiro arrumar esse cara aqui. Essa aqui é a nossa claraboia. Ela é uma claraboia da Maxfan muito boa. A gente já teve no nosso motorhome antigo e nesse também. Proteção para chuva, ela é excelente. Só que ela, a outra estragou e essa também. Ela não liga, ela liga só umas funções, não tudo. E aí eles, mandei uma mensagem, falei que tava com problema. Eles me mandaram de graça uma plaquinha. E eu vou trocar a placa para ver se a gente vai conseguir fazer funcionar certinho. E aí, meus amigos, pra quem tá chegando agora no canal, eu preciso fazer uma confissão. Eu não manjo nada dessas paradas de elétrica, hidráulica. Não, nada não, vai, eu tô sendo injusto até comigo mesmo. Eu não manjo muito, mas alguns conhecimentos básicos eu tenho, só que o desafio é fazer isso sozinho ou com a ajuda de alguns amigos que precisar, eu vou ligar aí. Vamos começar por essa parada aqui, então. Só um parênteses, eu preciso corrigir o Alê. E também fazer um adendo aqui. Primeiro que ninguém considerou a minha ajuda como relevante nesse vlog. E eu estou aqui a postos, entendeu? Com roupa de ir pronta pra ajudar. Mas tudo bem, tirando essa parte, ok. Temos que admitir que no início desse rolê, o menino Alê era um desastre pra consertar qualquer coisa, inclusive furar uma parede. Mas hoje em dia ele manda muito bem. Eu tenho certeza que essa obra vai ser, ó, rapidinho. Coisa de 3 semanas e meia. Antes da gente seguir com as reformas, uma pausa nesse vídeo pra gente fazer um antes e depois. Ainda bem que você comprou uma parafusadeira nova, senão você ia ficar a obra inteira reclamando. Minha parafusadeira é muito ruim. Oh, mas a... Tô errado. As ferramentas, pô, ajudam demais o cara concluir o serviço, entendeu? Eu preciso admitir que toda vez que o Alê vai comprar uma ferramenta nova, eu falo: não tem onde botar isso na van! Mas esse é um problema que a gente também vai resolver nesse vlog. E essa, gente, que é a placa que a gente vai trocar, ó. Essa é a antiga. Essa daqui é a nova. Opa! Yes, nossa! Minha prima trouxe cogumelo frito pra... Nossa, que delícia! Nesses dias que a gente tá em obra, estamos estrategicamente... Tô falando de boca cheia, né? Que falta de educação. Calma aí. Agora sim, nesses dias que a gente tá de obra, estamos estrategicamente estacionados na frente da casa da minha prima, em Michigan, em Kalamazoo. E a minha prima mora aqui há um tempo. Ela faz doutorado na universidade aqui. Muito inteligente. Mas a gente aproveitou pra visitá-la e também pra colocar a nossa casa em dia. E ela veio aqui trazer um cogumelo frito pra gente beliscar enquanto a gente começa as obras. E eu preciso fazer um desabafo com vocês aqui, gente. Se eu e o Alê fôssemos construir um motorhome juntos, daria divórcio. Eu queria saber dos casais, Gabi... Divórcio na hora da construção ou depois, quando os problemas aparecem? Uhum. Não, porque assim, o Alê, ele é muito de boa, ele é muito esforçado, ele tem super paciência pra fazer as coisas. E eu sou uma pessoa muito tranquila, mas ao mesmo tempo eu sou muito impaciente. Então, quando é uma coisa assim de obra, eu não tenho paciência pra esperar o resultado final. Então eu fico, tipo assim, apressando ele. E aí, obviamente, ele tá concentrado no negócio, eu tô aqui apressando ele, ele fica...
bravo comigo, com razão, que estou apressando ele. Mas enfim, estou tentando controlar. Em breve. Essa obra vai ser uma terapia pra mim. Acho que vai fazer bem pra mim. Em breve ela vai ser expulsa daqui. Aí vai ficar só eu e vocês. Não. Vamos ver como vai terminar esse vídeo, nós enquanto casal, quando esse vídeo estiver no fim. Olá! Estamos. A gente tem uma pergunta. É, a gente começou a fazer obras aqui, ó. Tem 5 minutos de obra, mais ou menos. E a gente tá se matando. Não, se matando é um pouco demais. A gente tá tendo sérios problemas enquanto casal. E aí a pergunta que a gente queria fazer pra vocês é: quando vocês construíram mais de uma vez juntos, isso não atrapalhou o relacionamento de vocês? Ih, demorou pra responder. É, hoje. A gente aprendeu muito na primeira construção. Aí foi suficiente. Mas nossa, a gente é um caso perdido. Tem que atrapalhar mais do que ser da obra. Então sabe o que eu acho? Acho eu que começo, é problema. Eu começo a abrir os negócios e ela começa sentadinha, né? Sem fazer nada, só palpitando. Será que não tem que fazer isso? Eu tô. Não é melhor fazer não. aquilo? Eu acho que o problema é você, então. Que não sabe fazer as coisas direito. Gabriela não entendia nada da elétrica, aí eu começava a mexer nos fios. Eu não tenho que ir ali. Ô, oh, meu filho, você não estudou. Aí você não sabe de nada. Eu falar, então eu vou estudar. Nossa, eu vou estudar agora, então. Então, essa... Uma vez que falaram, posso te ligar de vídeo, era pra dar notícia de gravidez. Eu falei, pronto. Não! Mano, eu tinha certeza que vocês iam pensar isso. Óbvio que não. Eu tinha certeza. Não. Meu Deus. Não, ainda não tão cedo. Essa ligação vai demorar uns 2 anos pra chegar ainda. Podem ficar tranquilos, vocês talvez liguem antes do que a gente. Ah não, acho que sim. Hoje as baterias vão estar instaladas. Vai ser mais rápido que o Léo do Léo e Fábio, vocês vão ver só. Não sei não. Vocês vão ter tempo da DR e depois da instalação, né? Aí. No motorhome, ó, rapidinho, não tem dessa. Não, eu já tô vendo a hora de ser expulsa daqui já. Não, ela vai ser expulsa daqui a pouco. Será que vai dar certo essa invenção toda aqui? Ó, você tá com cara de quem tá sabendo o que faz. Eu tô com cara de que tá sabendo mesmo, né? Na real, eu tô sabendo. Se vai dar certo, a gente vai ligar e descobrir, mas... que eu sei o que eu tô fazendo aqui, eu sei. Só não sei se é a coisa certa, mas... Bom, falta mais uma... conexão, que seria... aqui. Já vamos até encaixar ela aqui, já deixar prontinha. Mas isso aqui não era um problema que eu me preocupava em não conseguir resolver. Por quê? Porque a minha questão, o mais difícil vai ser... Não, tem duas coisas que são difíceis aqui nessa reforma toda. A troca das baterias, eu acho que vai ser treta para a minha categoria de obreiro aqui. E a conversão da Starlink para 12 volts. Que também tem que fazer adaptações Nossa. Sérias. Nossa! Será que dá para a gente testar antes de você montar? Não, vou só encaixar aqui porque também tem muito fio aqui, já sou meio... Primeiro teste. Não. Ok. A gente tem uma situação. A placa está trocada. A placa está trocada e o problema continua exatamente igual. Então não era a placa. O que pode ser? E basicamente o problema é o seguinte: ligar e desligar não funciona, só a função automática dela, que é basicamente quando ela pega uma temperatura aqui de 78 graus Fahrenheit, ela liga sozinha, mas eu não quero que ela fique ligando sozinha, eu quero poder ligar e desligar. E não tá rolando. Provavelmente é o botão de ligar e desligar, né? Não deveria ser, não. Bom, vamos desmontar e vamos ver. Bom, a gente vai fazer uma segunda tentativa, dei uma apertadinha aqui nas coisas, mas como é exatamente o mesmo problema, eu tô achando que o problema não tá nessa plaquinha. Tá em algum outro lugar e aí eu vou ter que entrar em contato com a galera lá da empresa pra eles ajudarem. Mas vou montar de novo aqui então essa parada. Não. É isso. O problema é outro. Esse eu não vou conseguir resolver. Não agora, pelo menos. Hora de trocar as baterias.
como eu vou tirar essas duas baterias pesadas daqui com esse tanto de cabo na frente, meu amigo. Explica pra galera onde que ficam as nossas baterias, né? Ó, vou explicar pra vocês as nossas baterias. Deste lado de cá ficam duas... A gente tem quatro baterias, tá? De? 220 amperes. Deste lado ficam duas e deste lado ficam duas. Nós compramos três baterias dessa vez. De 200. Então a gente tá saindo de 880 amperes pra 600 amperes. Mas eu vou explicar pra vocês a diferença. A diferença é o tipo de bateria e a porcentagem que você pode usar sem comprometer a vida útil delas. Enquanto as nossas baterias atuais são de chumbo ácido, as novas são de gel. Nas baterias antigas, a gente podia usar só 20% da carga delas. Depois disso, você começa a afetar a vida útil. Com as baterias de gel, a gente pode usar até 50%. Isso nos dá mais capacidade de carga com menos baterias. Mudei de lado porque isso aqui tava difícil. Tá difícil de tirar as baterias, na verdade. Mas eu tô olhando aqui, eu acho que vai ser fácil de instalar. Só acho, né? Olhando de longe, tudo parece fácil. É. Mas eu vou fazer esse lado aqui primeiro. Duas baterias aqui. Vamos colocar duas novas. E segue o baile. Primeiro. Tirando... Cansou no dia 1, meu amor. Cansei ainda. Ainda não cansei. Basicamente, eu tenho que fazer duas coisas aqui. Um, tirar as proteções de madeira que seguram a bateria no lugar, né? Pro carro em movimento. Então, eu vou arrancar isso pra poder tirá-las pra fora. Mas eu também tenho que tirar as conexões da bateria, que é o que faz ela, né, receber energia e mandar energia. E é isso que eu tô tentando fazer aqui. Teremos um problema. Não consigo tirar a proteção de madeira. A bateria já tá praticamente desmontada, as conexões. Eu preciso tirar a proteçãozinha de madeira que segura ela e não tem jeito de sair. Porque você não tem os equipamentos, as ferramentas. Eu não tenho as ferramentas apropriadas pra isso. Isso prejudica o trabalho. Culpa de quem, meu amor? A culpa é minha, dessa vez. Você não acha que é a sua esposa que não deixa você comprar nenhuma ferramenta? Não. Enquanto eu não consigo resolver a situação da bateria, que eu já vou voltar, e como tem muita coisa pra fazer, vamos para os próximos. E o próximo tem a ver com a internet com a Starlink. A gente vai converter a Starlink pra 12 volts, mas eu também comprei um aparelhinho novo, que é este cara aqui, que é um peplink. Vou colocando o link na descrição aqui, tá? Mas basicamente o que ele faz, ele recebe a internet tanto da Starlink como de um chip de celular. Eu tô resumindo o que ele faz, tá? E eu consigo então distribuir isso para outros aparelhos da casa. Então eu consigo ter internet tanto da Starlink como de 4G, né, 5G com aparelhinho de celular e tudo por aqui. Eu consigo captar melhor também. Eu posso colocar uma antena no teto e captar melhor o sinal de celular. Então é um aparelho meio que faz tudo pela internet, e é o que a gente vai tentar então resolver aqui. Mas primeiro eu preciso desmontar todo esse armário. Casado! E eu tô, mais importante que isso, é que eu ainda tô nessa van, eu não fui expulsa. Não, você ainda não foi expulsa. Eu tô sendo uma ótima companhia de obras, não tô? Tá bem, tá sendo ótimo. Eu acho que a gente vai ter que ir pro G2, né? Bom, a gente falou pra vocês que a gente tá na casa da minha prima, e o Peter, o marido dela, deve ter algumas ferramentas. Então o que a gente vai fazer? A gente vai lá perguntar pra ele se tem uma ferramenta pra gente cortar essa madeira, ou pra ajudar a tirar essa madeira daqui pra gente sacar as baterias. E como tá chovendo, a gente vai ter que esperar amanhã pra fazer o rolê de passar o cabo da Starlink pra cá. Então, bora pra amanhã. Bom dia, gente. Hora de começar nosso dia de obras. Acho que hoje a gente vai ter mais sorte. Pois não? Bom dia! Tudo bem? Tudo. Quem disse que você vai poder entrar aqui hoje? Eu vou, tô mais do que autorizada. Fiz meu trabalho muito bem ontem. Já consegui tirar uma, tá? Sério? Arrasou. Já vem te ajudar. Nossa senhora! Pelo amor de Deus, rápido! É um peso, né? Nó! Ai.
Vocês não estão entendendo o peso dessa bateria. Eu vou colocar na tela para vocês terem uma noção, pra vocês não acharem que eu tô exagerando. Alright. Duas baterias de um lado removida, faltam as duas do outro e instalar as novas. Estamos chegando lá. Em cima da outra? Uhum. Só cuidado que tem que puxar bem pra cá, tá? Vamos colocar essa belezinha nova pra dentro, então. Levinho. Quero ver como é que você vai empurrar isso pro lado, né? Não, ela vai ficar nesse lado de cá, né? É? Uhum. 2023 e a bateria pesa isso tudo, gente. Pô, já era pra ter uma tecnologia aí, né? Pois é, né, meu amor? Meu Deus. Tinha que ser bateria por osmose, assim, um negócio assim. Não, nem precisava de bateria, tudo Wi-Fi, sei lá. Pode ir pra você. Vamos botar aqui em cima e a gente pega daqui? Ai. Tá. Aí. Foi. Sucesso. Thank you. Quero ver me expulsarem dessa obra agora. Não, hoje você tá demais. Então, gente, esse cara agora entra aqui. Aqui desse lado vão ficar duas baterias e depois eu tenho que tirar as duas desse lado e colocar só uma aqui. A gente decidiu colocar só uma desse lado porque tem muito fio, vai ser difícil de tirar. E esse lado tá mais fácil, então vamos facilitar a nossa vida. Sobrou bastante espaço. Sobrou bastante espaço? Sobrou bastante espaço. Tá, vamos fazer o quê? Na verdade, ela... De altura, é a mesma altura, praticamente. De profundidade, é a mesma profundidade, exato. Só que de largura... Ela é bem mais fina. Ela é bem mais fina. Então, eu vou ter que colocar um calço de madeira aqui pra poder segurar o movimento delas. The capital of time. Fala pra galera que você tá ouvindo. Bom, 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 bom. A playlist do canal. A playlist do canal tá aqui na descrição. Ou no QR Code aqui na tela, ó. Bom, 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 bom. Estamos no dia 2 de obra. Eu queria que vocês chutassem nos comentários quantos dias vocês acham que a gente vai demorar pra terminar isso tudo. Ah, meu filho, hoje eu vou longe aqui, ó. Diz o menino Ale que hoje ele vai longe. Hoje tá um dia de sol, então acho que a gente vai ter mais tempo pra fazer o que precisa fazer. Vamos conseguir no deck, então, pra fazer o rolê da Starlink. É, teremos será? Mais que... Será? Ah, vamos... Tentar a gente vai, né? Tentar a gente vai. Então chutem quantos dias vocês acham que a gente vai demorar pra fazer esse rolê. Gente, o marido da minha prima é um querido. O nome dele é Peter. E aí ele viu que a gente tava com dificuldade e ele veio aqui dar uma mãozinha. Então ele tá aqui embaixo do carro pra puxar o fio que não tá chegando até a bateria. Is that enough? Yeah, enough. Woohoo! Because that's all you're getting. Agora tem suficiente pra conectar as baterias. Essa desse lado, né? E desse lado aqui a gente tem que tirar a segunda. Gente, esse é o Peter. Fala oi, Peter. Hello. Meu nome é Peter. Ele fala português bem algumas coisas. Pouco. Pouco, mas fala. Pouco. E aí, conexões ligadas ou? Ainda não. Tá quase, tá quase. Tá chegando lá. Olha, eu só tenho uma coisa pra dizer. Eu não sei o que seria dessa obra se não fosse por mim. Eu não é a Letícia. É verdade, você tá ajudando. Eu tô te ajudando ou não tô? Você tá ajudando muito. É que toda vez que eu vou ajudar... Eu não tô filmando, mas eu estou sendo essencial, um pedaço essencial pra fazer isso ser, isso funcionar, tá? Não tá mexendo. Não tá mexendo. Não acredito. É. Você arrasa. Deu certo, vamos tirar. Trabalho feito. Conseguimos tirar a bateria. Depois de um bom tempo, gente. Agora a gente vai tirar essa pra cá. E aí vamos colocar a bateria nova aqui. E aí já tá quase tudo certo. Último parafuso da última bateria, nem acredito. Ó a situação. Tá quase, tá quase.
Agora falta só calçar as baterias e aí a gente fecha aqui a estrutura pra testar. É, meus amigos, as três baterias conectadas, mas a gente não testou porque teve um problema. Na hora de puxar os fios aqui pra encaixar a bateria lá dentro, um fio soltou e é um fio grosso. E ele tem um termoprotetor aqui, um negocinho que eu não tenho ferramenta pra fazer. Então eu vou deixar a bateria pra depois, porque eu vou ter que ir em algum lugar comprar esse negócio pra refazer essa conexão. Então a gente vai lá pra cima pra fazer agora a parte da caixa e talvez passar os cabos da Starlink. Vamos ver se rola. Conheçam a caixa da tranqueira. Essa é a caixa da tranqueira. Todas as tranqueiras da Duda vão aqui. I used to stick around, definitely not for too long. But boy, you got me hooked and made me wanna write this song. Gente, estamos estudando aqui aonde que a gente vai fixar a caixa, porque vai ter que parafusar, ela não vem com nada. E a gente não queria furar a lataria do carro, ao mesmo tempo a gente acha que se a gente fixar no deck talvez ela não fica firme e voa igual painel solar. Então, enfim, estamos pensando em soluções. Mais fácil é na madeira, né, pra não ter que furar a lateria do carro. Não sei. Vamos pensar. Tem esses... Esse suportezinho de ferro aqui, que é uma alternativa também. A gente vai ter que dar uma volta, vamos comprar algumas ferramentas para terminar tudo. Terminar a parte da bateria e terminar aqui no teto que a gente precisa terminar. Esse é o tipo de loja que eu odeio ir com o Ale, porque ele demora 20 mil anos. Como a gente tá com o Peter aqui, ele deu uma carona pra gente. Acho que o Ale vai ser mais contido, não vai demorar tanto. Parece que o jogo mudou, não é mesmo? Pô, tem que encontrar, eu fico horas, porque o que a Duda faz comigo no mercado, eu faço com ela aqui nessas lojas de ferramentas e tal. Por mais que eu não sei mexer em nada, eu gosto de olhar e às vezes comprar umas coisinhas. Vocês viram que a gente pagou as contas dessa bagunça toda com o nosso cartão da Nomad. A Nomad é uma conta global que você pode usar em mais de 180 países. E o melhor do que isso é que você tem a melhor taxa de dólar. Então você não vai usar o dólar turismo, por exemplo, que é o, o dólar que você usa tanto no seu cartão de crédito como numa casa de câmbio. O dólar comercial é um dólar mais barato, então você vai sair ganhando nisso. Além disso, tem o IOF. O IOF de um cartão de crédito é 6,38%. 5,38% mudou, né? Nunca use o seu cartão de crédito no exterior. Use um cartão, uma conta global, como a da Nomad. Para usar sua conta e cartão da Nomad no exterior é muito simples. Você vai transferir dinheiro em reais da sua conta no Brasil para sua conta Nomad e depois você vai converter esses reais em dólar e pronto. Você pode pagar por suas compras no exterior normalmente, da mesma forma que você usa seu cartão de crédito ou débito no Brasil. É simples assim, além de ser a forma mais econômica de você usar dinheiro no exterior. E ó, a conta da Nomad é 100% gratuita, você não gasta absolutamente nenhum centavinho para abrir a sua conta. E abrindo a sua conta, usando o nosso código que eu estou colocando na tela, você ganha até 20 dólares de cashback fazendo a sua primeira remessa dentro de 15 dias. Então, minha galerinha, o que a gente vai precisar fazer é o seguinte. Eu vou serrar uma parte da madeira do deck para encaixar essa caixa bem fixa. Vou segurar ela com uma catraca nas laterais, nas madeiras laterais, e vou parafusar por dentro também num espacinho de metal que a gente tem aqui. Vai dar certo? Eu não sei, mas a gente vai tentar. Gente, eu tô com um pouco de medo de ficar aqui perto. Mas todo o meu apoio. Não, meu amor, até agora você tá arrasando, cara. Arrasou. Não quer testar antes? Não, porque tem que cortar mais um pedacinho aqui. Vai que cabe. Vamos dar uma olhada. Não parece que eu sei o que eu tô fazendo? Parece muito, mas você sabe o que você tá fazendo. Tô enganando bem, né?
deu certo, eu não sei, mas eu tentei. Não, você arrasou. Será? Eu acho que sim, baby. Vamos tentar encaixar? Tá perfeito. Quer ajuda pra botar aí? Fala, já fiz todo o trabalho, né? Aê! Mentira que deu certo. Cara, perfeito, hein? Perfeito. Assim, perfeito. Não, tá perfeito. Olha aí. Tá encaixadinha. Qual que é o rolê, baby? Agora eu vou parafusar ela por dentro com um parafusinho alto brocante que tem uma proteçãozinha de neoprene. E aí eu vou pra ajudar a segurar aqui e aí depois, como eu falei, né, a catraca pra finalizar. Se vai voar na cabeça de alguém, espero que não. Gente, enquanto a gente tava aqui trabalhando na van, no primeiro dia a gente tava fechado com medo da vizinha se incomodar. Tá chovendo também, né? No segundo, e tava chovendo, né? E aí hoje, como a gente tinha que fazer coisa no deck da van, não tinha como. A gente deixou a porta um pouco aberta, enfim. E aí ficamos amigos dos vizinhos. Já estamos enturmados na galera da vizinhança. Já rolou um B.O. aqui, tava todo mundo na rua, a gente já tava amigo de todo mundo. E o Ale tá com tanta pinta de que sabe o que tá fazendo, que o vizinho aqui do lado falou, vem cá. Você não quer ajeitar meu motorhome porque eu tô querendo converter um negócio de 12 volts pra não sei quantos volts? Aí o Alê sorriu e falou, querido, se você soubesse que eu não tenho ideia do que eu tô fazendo aqui. Mas vocês viram, tá passando credibilidade ele, não tá? Esse é um dos motivos de instalar a caixa lá em cima, porque tem tanta tranqueira aqui atrás que quando eu abro, olha essa coisa mais feia, eu cansei disso. Entendeu por que a gente precisa liberar espaço? É isso. Para de cair coisa. Partiu. Gente, o menino Alê nos abandonou, foi lá comprar as coisas pra gente terminar o grosso da van. Mas eu pensei da gente fazer uma surpresa pra ele, por que não? E adiantar umas coisas mais simples que eu acho que eu consigo fazer sozinha. Vamos criar um clima obra aqui, né, já que só temos nós. Botar uma roupa apropriada, porque esse vestidinho aqui vai sair muito sujo. Pra gente começar a botar a mão na massa. A playlist de obra não é muito bem o que eu esperava. Então vamos mudar o playlist, aproveitar que o menino Alê não tá aqui, né, gente? Porque quando a gente tá aqui, quando ele tá aqui, a gente já tem que ouvir as músicas dele. No caso, que é Gustavo Lima, Zé da Recaída. É o tipo de música que ele adoraria ouvir. Mas como ele não tá aqui, eu vou ter o meu momento de princesa. Trocar de playlist. Agora sim, playlist do meu gosto. Agora vamos trocar de roupa. Agora sim. Já tô com uma roupa confortável que pode sujar. Prender meu cabelo. Mão à obra. Essas facas, elas nunca caíram quando a gente viaja. Mas a barra magnética tá 100% solta. E de vez em quando a gente anda, ela faz assim, ó, pros lados. E aí eu pensei em colar. Porque ela ainda tá bem boa, então não faz sentido, né, a gente trocar. Acho que essa daqui vai ser o suficiente. Opa. Dei uma leve colada nos meus dedos, mas a gente já esperava por isso. Mas deu certo aqui, eu acho. Parece que tá bem firme, eu vou esperar secar. Enquanto isso, eu vou passar pro ponto 3 da nossa lista, que é essa belezura aqui, dependendo da estrada que a gente pega, e essa nossa cesta de frutas, que agora tá com um monte de tralha dentro, dependendo da estrada que a gente pega, ela fica se mexendo aqui em cima. E muitas vezes ela cai no chão. Então, a gente comprou esses ganchinhos aqui, e eu pensei em fixar um ganchinho desses, e aí ele vai segurar aqui
um fiozinho dessa cesta e vai ficar quase imperceptível no, na parede. Então, aí a gente fixa ela aqui. Vamos lá. Deu certo, ó. Gente, eu já me sinto quase pronta pra construir um motorhome. O que vocês acham? Comentem aqui. E por último, mas não menos importante. Gente, toda vez que a gente anda de carro, numa estrada um pouquinho pior, a tudo que tá em cima do meu banco, eu coloco um monte de coisa lá, tipo pasta com documento e tals, cai constantemente na minha cabeça. E são coisas que tem que ficar na cabine, porque são coisas que a gente acessa toda hora. Então, a Lê comprou uma telinha pra gente instalar ali em cima e evitar as coisas caírem da minha cabeça. Vou mostrar pra vocês. Essa é a telinha. Só que ela... A telinha não, né? A rede. Só que é uma rede muito maior do que ali. Então, eu tô pensando em cortar pra caber exatamente no tamanho que a gente precisa. Modéstia à parte, gente. Eu acho que eu arrasei, olha só. Ficou perfeito. Eu já preguei aqui embaixo. Agora a questão é... Será que esses ganchinhos com adesivo colam nesse teto da van? Não sei, mas a gente vai descobrir. Pelo menos vem 3 adesivos para 2 ganchinhos. Então, se der errado, tem mais um. Vamos ver. Acho que teria que ser aqui, né? Rodei por muitas lojas e não teve jeito de encontrar uma conexão para aquele cabo da bateria, então eu vou ter que improvisar. Liguei pro Léo e Fábio, ele falou que o que eu pensei que vai dar certo, então vou tentar. E consegui pegar também uma nova catraca lá para a caixa de cima do carro. Estamos quase, vou voltar para casa e terminar isso. Uns 10 minutos de bike até a casa da prima da Duda, de volta para o motorhome, para finalmente terminar isso. Mas ainda falta o projeto de transformar Starlink em 12 volts. Vamos ver se a gente faz isso hoje ou amanhã. Tá demorando essa obra. E aí, como é que foi seu rolê de bike? Rodei por toda a cidade. Eu já falei pra galera. Vamos... Não terminar, mas quase terminar. Ah, alguém deu uma organizadinha aqui. E aí, o que você achou do meu trabalho? Nossa, você arrasa. Tá pronto pra eu bagunçar de novo? Mas eu não fiz só isso. O que você fez? Você vai identificar. Ah, entendi. Era bem como eu imaginava, mas tudo bem. Nossa! Tinha que estar invertido pra baixo. Eu arrasei. E você colou aqui? Uhum. Arrasou. Tudo Plus! Bem. Ah, sua cestinha lá, sua redezinha. Arrasou. Tudo bem. Viu? Eu poderia construir um motorhome. Poderia mesmo. Senti sua falta, mas a gente se divertiu aqui, eu e a galera. Ah, é? Uhum. Vamos então pra bagunçar tudo isso aqui de novo? Ai, tá tão bom. Estamos em um momento complicado da mudança. Um momento de estresse do menino Alê. É raro, mas acontece com frequência. Você tá estressado, baby? Não! Tá, ele tá estudando o que ele vai fazer. Eu não quero interromper, porque senão ele já tá me dando esporro aqui. Mas ele tá estudando como é que ele vai fazer essa mudança da Starlink pra 12 volts, pedindo reforço aqui, ajuda e tal. Mas acho que vai dar certo. Ele tá muito, muito professor Pardal aqui, menino Alê. Já tá arrasando na construção. Acho que ele vai tirar de letra. E
E aí eu vou te fazer uma outra pergunta, que é o seguinte. Ah, cara, eu vou ter que cortar fora o negocinho da tomada do Peplink. Vou te mostrar pra ver se faz sentido. Quem tá te ajudando? O Tarek, Daily Nomad. Entende pouco, né, esse cara aí? Ele manda bem. Eu tenho vários ajudantes. Quer dizer, ajudantes não, né? Consultor, que eu consulto. O Léo, Léo Fabi, o Tarek, o Guido sobre rotas, o Glauber do Up também. E assim a gente vai se virando. Então vamos resolver a parada da Starlink. E por que que a gente vai fazer... por que que a gente vai mexer na Starlink? E vão ser duas alterações. A primeira alteração é transformar a Starlink em 12 volts. E para quem não sabe, né, a Starlink ela não é 12 volts, ela é bivolt, né, 110, 220. Só que o bichinho consome muita energia. Então a gente vai transformar ela em 12 volts. Isso é uma das alterações que a gente vai fazer para ela consumir um pouco menos. Não é só porque a gente vai transformar em 12 volts que ela vai consumir menos, né? Isso não vai ter tanta alteração nesse sentido. O que a gente vai fazer é o seguinte, é tirar o roteador da Starlink da jogada e colocar este cara aqui, que eu vou colocar um link na descrição aí, dica do Tarek, do Daily Nomad, que é um Peplink. E o que que o Peplink vai fazer? O Peplink, ele busca, ele tem um espacinho aqui para você colocar cartão de celular, chip de celular, né? Ele tem um espaço. E ele vai servir, então, como o modem da Starlink, o roteador da Starlink, que a gente vai tirar da jogada. Pera aí, deixa eu vir para cá só para mostrar para vocês. A diferença de tamanho que a gente está falando. Aqui a gente tem o roteador da Starlink original. Esse bichinho consome muito. E aqui a gente tem o Peplink, que vai substituir esse cara aqui. Então, uma grande diferença. Por que que eu estou fazendo essa alteração? Porque quando eu tiver a Starlink no teto, esse cara vai fazer a jogada de trazer a Starlink como conexão principal. Quando eu tirar a antena, ou a antena não estiver funcionando por qualquer razão que seja, obstrução que for, ele vai pegar o chip de celular que vai aqui dentro, aqui, e usa como internet de backup. Então eu vou ter essas duas opções. E ele também faz várias outras coisas, tá? Você pode colocar uma antena no teto que ele vai captar melhor o sinal de celular, você pode colocar uma antena de GPS, é um aparelhinho muito potente. E eu tô colocando o link na descrição aí. Eu vou ter, esse aqui é a tomada. E eu vou cortar fora. Ah, meu Deus. Sério? Tem certeza? Tenho. Mas por quê? Porque tem que ser cortado. Um, dois, três e... Será que é isso mesmo? Tem uma puta fonte aqui. Quem falou que é pra você cortar? Todo mundo. Vamos embora, é isso mesmo. Cortado, gente. Ó, meu povo, então aqui, essa parafernália aqui toda é para transformar a Starlink 12 volts. Esse aqui, se eu não estou enganado, é um transformadorzinho 48 volts e aqui uma série de conexões. E o cabo da Starlink, ele conecta aqui, tá? E aqui vai um cabo de rede para o nosso Peplink. Para o nosso Peplink, e aí o Peplink distribui o Wi-Fi para casa. Esse é o plano. O que você está fazendo, baby? Cara, vou fazer a ligação da elétrica. O problema é o seguinte, ainda que a gente ligue tudo, conecte, sem bateria ainda, não dá para saber. E a bateria vai ficar para amanhã. Amanhã é o dia de, eu acho que finalizar tudo. O que está faltando? As baterias, fazer a conexão que eu não consigo encontrar, a gente vai tentar fazer alguém, encontrar alguém que faça. Fixar as baterias no chão aqui para que elas não se movam e terminar toda a parte da Starlink. E a gente está quase lá, mas isso é para amanhã. Até! Bom dia, gente! Já acordamos, tomamos nosso café da manhã, fizemos nosso exercício físico, estamos prontos para começar o nosso, se tudo der certo, último dia de obra, você acha, Letos? Não sei. Acho que vai dar certo. Então, menina Lê vai começar com... começar terminando o rolê da Starlink que a gente começou ontem. Então, vamos lá. Para vocês entenderem, aqui tá uma bagunça, mas basicamente... esse aqui é o transformadorzinho, o outro equipamentinho que vai fazer a conversão. E aqui na frente está o modemzinho da Peplink e esse outro equipamento assim. E eu tô colocando todos esses equipamentos na descrição, tá, gente? E agora a gente vai fazer um furo aqui e outro aqui pro cabo da Starlink lá para fora, já conectar direto aqui e chegar neste rapaz. Come on, baby, let's go west to the promised land. Take my hand again,
O que você tá fazendo aí? Cara, é hora de fixar as baterias no lugar. Esse lado aqui já tá pronto, eu acho. Tudo certo, as conexões. Agora eu vou só fixar elas certinho. Tô colocando a catraca agora aqui, uma catraquinha, pra segurar elas no lugar. E depois uns tampinhos de madeira no chão pra fixar também. E eu acho que é isso. E aí o outro lado, que é o nosso grande drama, que é a conexão que a gente não consegue fazer, né? Mas estamos trabalhando na solução. Última tentativa de comprar coisas para chegar no final da nossa obra, que eu acho que vai dar certo dessa vez. Pronto, voltei. Aquisições: um cabo de rede para a internet, Starlink. Isso aqui para transformar minha parafusadeira em furadeira. Isso aqui para parafusar 90 graus. E os cabos lá para cima. Ainda sem solução para a conexão das baterias, mas a gente vai chegar lá. Então vamos lá para cima, vamos terminar lá em cima, fim de papo. E a gente desce para cá, termina o que dá, faz toda a furação da Starlink aqui. E vai ficar faltando só a bateria, mas a gente já pode começar talvez a colocar as coisas lá para cima. Ó, não mexe por nada, parafusada por dentro, catracada em todos os lados, bem fixada, a menina Lê arrasou. Não vejo a hora de estrear, botar todas as tralhas que ele dizem que são minhas que vão aqui, mas na verdade é só a tralha dele. Conseguimos reforço. Conseguimos reforço. Bora. O vizinho emprestou. Não é que deu certo? Abemos buraquinho. Aqui. Esse cara, será que passa? Ah não, só que faltava. Não vai passar. Esse aqui também não vai passar. E agora? Ah, dá pra deixar aberto, não? Dá pra deixar assim, só tem que botar uma coisa aqui pra não entrar água, entendeu? Porque vai entrar água. Então a gente vai ter que pensar numa alternativa, numa esponjinha, alguma coisa pra não deixar água entrar. O bom dessas coisas aqui, ó, é que elas já vêm com uma borrachinha que a gente pode usar, só que aí não vai caber o cabo desta link aqui, ó. Tem que passar aqui, mas não passa. Nem nessa ponteira aqui não passa. Gente, eu vou falar uma coisa aqui que a gente já sabia, mas essa obra só registrou. Primeiro é que o nosso relacionamento sim dura qualquer obra. Não tem obra que destrua o relacionamento desse casal até agora. Mas a gente jamais construiria um motorhome. Assim, pra fazer coisas muito simples a gente tá penando. É claro que tem o fato da gente não ter as ferramentas adequadas, mas assim, tipo, a gente foi cortar, furar a madeira aqui com a serra-copa. E aí depois a gente ficou, tipo assim, uma meia hora pra tirar a madeira que grudou dentro da serra-copa. Porque você tem que ter uma ferramenta pra tirar a madeira que está dentro da serra-copa. Ou seja, tudo é muito mais complexo do que parece. Você faria um motorhome? Nunca. Nunca oficial. E agora então a gente vai começar o trabalho de reposicionar essas baterias. A gente descobriu qual é a bateria, então aquele cabo ali já vai ser inutilizado, inútil ele já é,
pra não ofender mais aqui na frente de vocês, o tanto que a gente perdeu tempo com esse cabo. Mas agora vai dar certo e a gente vai conseguir testar tudo ainda hoje, eu acho. Baby, cuidado pra não estourar outro fio, hein? Não, não, tá de boa. Ô, bichinho. O fio. Ô, bichinho pesado. Então agora, ó, tirei uma bateria desse lado e vou passar essa bateria pra cá. Todo o calçamento que ele fez. Ah, isso é fácil de fazer de novo, não tem problema nenhum. Agora, o bagulho pesado são essas baterias, viu? Pela primeira vez desde que a gente começou essa reforma, alguma coisa deu certo sem ter empecilhos. Calma que ainda não terminou. Ale botou a bateria pra cá, agora a gente vai fazer a conexão dessa bateria e aí a gente vai botar outra bateria do outro lado, mas acho que vai dar certo. Quer irritar a pessoa quando ela tá fazendo obra? Não, dá pitaco, fica dando pitaco. Fica dando pitaco, especialista. Sai, especialista. Fica dando pitaco, sai, cara. Conexões feitas, baterias conectadas. Vamos dar luz. Cara, baterias... Nossa, eu acho já que mudou até seu ânimo aqui no vídeo. Eu acho que tá tudo certo. Vamos ligar, vamos ver? Vamos. Então vamos. Ai, ai, que pavor. Deixa eu só refletir aqui. Não, tá faltando uma coisa. O que que tá faltando? Faltando uma coisa muito importante. Bom dia, gente. Sumimos ontem, né? A gente falou que ia testar as baterias pra vocês. E quando o Ale ia ligar, ele falou: ixi, eu esqueci de fazer uma conexão entre as baterias. E aí quando ele foi fazer essa conexão, a gente viu que tinha um cabo que tava solto. E era um dos cabos da bateria. E aí é o mesmo problema que a gente tá enfrentando antes. É um cabo muito grande e a gente não consegue colocar parte de metal nele. E a gente tá achando muito arriscado, enfim, fazer uma coisa meia boca, né? Porque a elétrica de motorhome é um assunto sério. Então a gente ficou super desanimado ontem, porque parece que a gente tá, tipo, há 4 dias fazendo obra e não sai do lugar. Mas aí a gente resolveu dar um pulo num eletricista que tem aqui na cidade pra ver se ele tem essa conexão pra gente finalmente terminar essa obra. Agora são 7h55 da manhã, a gente vai chegar lá logo que ele vai abrir e vamos tentar resolver isso. Eu passei por várias lojas de bateria na cidade tentando encontrar a pecinha. Nenhuma tinha e nem sabia onde achar. Péssimo sinal. Primeira tentativa, não. Mas ele deu uma dica de um lugar aqui. RV Repair Center. Acho que esse RV Repair, né? Não. Não? Não. O que você falou, baby? É que eu vi esse lugar na internet. E? E eu acho que é uma chance. Olha, ele tá sorrindo pra mim. Bom dia! Vamos lá. Gente, o Ale entrou ali e ele tá demorando, o que é um ótimo sinal. Então eu estou esperançosa, porque já tem uns 5 minutos que ele entrou. Ah, ele acabou de mandar mensagem. Ó, ele falou bem assim: pelo que eu tô entendendo, é $200 por hora e seria o mínimo. Mas eles estão vendo se tem a ferramenta. Bom, vamos ver. Eu nem acredito. O cara resolveu pra gente, não cobrou nada, mas ele demorou também, assim, 3 minutos, de verdade. E... galera que não foi muito simpática, mas o que importa é que deu certo. Agora a gente consegue finalizar a van e finalmente mostrar pra vocês. Eu tava preocupada, porque a gente tem feito os vlogs agora pra vocês mais ao vivo. Então vocês estão assistindo esse vlog domingo dessa semana. Então, agora é sexta-feira e a gente não tinha terminado esse vlog, porque estávamos ainda, tipo, na estaca de segunda. Mas ficamos felizes, deu certo, né, baby? Deu certo. Obrigado, cara, que resolveu aqui pra gente. Melhor de tudo. Ah. Sabe qual é o melhor de tudo? Ah. Ele nem cobrou. Cara, tá pesado isso aqui, tá?
Ah, boa notícia, ó. Ele tá voltando sem bateria na mão. Acho que não deu BO, então. Ainda ganhei 40 dólares. Sério? Uhum. Ai, que bom! Tudo certo? Esse barulho é bomba d'água, gente. Aquela. O namorado vai se não tá pegando fogo em nada. Não. Arrasou. Parabéns, Aleixos. Temos bateria certinho. Tá aqui 12.4. Agora eu vou dar uma carga na tomada pra deixar aí dando uma boa carga nelas. E vou fechar a Starlink aqui. Desculpa. Saúde. E vamos testar a Starlink também. Vamos botar lá pra cima pra ver se tá tudo certo, né? Antes de fechar tudo aqui, mas acho que tá tudo certo. E eu acho que a gente tá terminando as nossas obras finalmente. Agora bora pra Starlink testar? Eu tô feliz, mas falta Starlink. Vamos fazer, deixar, testar ela certinho e fechar todos os armários e ver se tá dando tudo certo. Tá funcionando. Mas eu não testei Starlink. O que eu fiz? Eu coloquei um chip de celular aqui, que é um chip que a gente já usava pra internet da casa, e um outro modem, esse aqui, ó. A gente usa aqui enquanto a gente tá aqui nos Estados Unidos, né, gente? É, que a gente usa só pra internet da casa. Então, é um chipzinho, ele vai aqui. Paguei 40 dólares isso aqui. E ele dá internet pra casa, a gente usava pras câmeras e pra menina aqui, Alexa. E então dava certo. Agora, o que que acontece? A gente então ficava com isso aqui e a Starlink ao mesmo tempo. Aí eu peguei um aparelho que reúne isso daqui e o roteador da Starlink. Então a gente não vai usar mais o roteador da Starlink. Isso aqui, esses dois caras viraram este campeão aqui, que é o Peplink. Então ele basicamente vai fazer o jogo. Quando um tá disponível, ele usa um. Quando o outro sai da jogada, ele usa o outro. E assim ele fica, pra gente ter internet sempre que possível dentro da casa. E ele é 12 volts, consome menos, né? Então é, em tese, um aparelho bacaninha. Vamos testar Starlink, então? Vamos testar Starlink. Bora. Tudo certo? Aparentemente tudo certo. Vamos colocar então a porta de volta ali? Vamos colocar a porta de volta ali. Eu nem acredito que as coisas estão funcionando. Ajeitar a caixa ali, botar as coisas e na aí, caixa, arrumar a casa. A grande questão de ter furado esse buraco lateral aqui, fiz aqui pro cabo passar, é que antes o cabo passava por baixo, a gente ficava com isso aqui aberto ou fechadinho por cima do fio, né? Agora o fio passa pelo lado aqui. A Duda tá filmando você, tá? Você vai aparecer no canal, porque a gente tá... Oiê! Oh, yeah. E aí, tudo bom? Tudo, você? Não. Por um momento eu te odeio. Por alguns momentos, assim. Toda essa função trabalheira, eu falei com a Lê. Ai, que função. Vai ser bom. Tudo culpa do Tarek. Olha, eu acho que não teve nada que a gente celebrou mais nos últimos tempos do que o fim dessa obra. Então, gente, estou aqui na casa da minha prima, aproveitando os últimos momentos com ela. E a gente vai tomar um vinhozinho, fazer uma comida lá fora e curtir a noite aqui. Peter e a Cris comem carne, mas essa semana com a gente aqui, eles quase não têm comido. E aí hoje a gente foi fazer churrasco, eu achei que eles fossem fazer carne pra eles. Aí Peter falou, nossa, acho que é a primeira vez que eu faço churrasco vegetariano, 100% vegetariano aqui. E olha só, gente, ele comprou uma carne vegetariana no churrasco, mas é igualzinha a carne de verdade, olha aqui. Do you think it has potential? Não. You say that, but I'm quite sure you think it has, otherwise we wouldn't buy it. We'll see. Ó, Peter vai provar. Tell the truth.
Does it taste like meat? Nope. Tastes like mushroom. But tastes good? Not that much? Well, you can have it all. Bottles, messy bed, clothes are hanging off the shelf, memories scattered in my head, been a mess since you left. Lavamos roupa de cama, capa do colchão, agora a gente vai deixar a casa nos trinques pra seguir viagem. Haven't left here in days. Gente, tivemos até que trocar de roupa aqui, botar uma roupa de academia, porque... Exercício, o exercício que a gente tá fazendo pra botar esse colchão dentro dessa capa. Nunca mais vou lavar essa capa na vida. Primeira e última vez. Inside me.